Acabei de colocar a lâmpada. Olha que gracinha que ficou, gente. Ficou muito lindo. E eu comprei aqui pro meu salãozinho, ó, que é onde eu trabalho, onde eu atendo, tá? Essa baguncinha, mas já eu vou organizar. E eu pretendo mudar muita coisinha aqui. Então eu tava ansiosa pra chegar esse ventiladorzinho, porque aqui, pelo fato do cômodo ser pequeno, é muito quente. E eu comprei. Tomara que ele refresque um pouquinho, né? Amigas, olha a luz dele, que legal. De início eu já gostei da lâmpada. Nossa, ela parece um pouco... Parece ser forte, né? É que tá de dia, mas a gente vai ver à noite como que vai ficar. Agora eu vou testar o ventilador. O controle foi esse. Olha que coisa mais bonitinha, que gracinha. Eu não sei usar ainda, eu não sei nem se tá com pilha. Deixa eu ver se tá com pilha aqui. Realmente vem sem pilha, meninas. Mas aí eu achei uma pilha que eu tinha guardado ali. Agora eu vou pôr pra testar. Meninas, eu achei incrível. Olha, o controle tá aqui. Eu já coloquei as pilhas nele. E eu vou mostrar pra vocês como que funciona. Aqui ele liga, desliga a luz. O meu salãozinho, ele é bem pequeno. Então, assim, o vento é excelente. Gente, eu amei demais. Ele é muito fresquinho. Aí aqui tem a opção de desligar